Sim, meus amigos, bem-vindos a mais um Domingo Mod. Vocês estão escutando certo? Sunshine of Your Love and Doom. Sim, eu não sei o que os caras estavam fumando quando fizeram essa bosta desse mod. Mas vamos lá. Robodoom, basicamente muda a música, os mapas, os inimigos e não tem porra de história nenhuma. Legal, né? Enfim. Bom, mas já gostei da música. Eu não sei nem se eu vou upar esse vídeo, porque, né, tá bom que é 8-bit rendition da música, mas você sabe como Copyright Strike funciona nos YouTubers. Mas voltando, então vamos lá. Três vidas ou duas fases, o que acontecer primeiro? Eu joguei do dois quartos, tá? Esse aqui é o quarto, não, room, né, mãe? Eu falo quarto porque a tradução seria essa porra aí. E, véi, já dá pra ver que o negócio é bem diferente. A 12 tem que carregar em cada tiro. Você vai achar o Exterminador do Futuro Imp. Cadê? Putz, o que é isso? Olha, Secret. Que porra é isso? Eu esqueço que tem que carregar essa merda. Tá, vamos de novo. Vamos de novo. Eu não sabia dessa daqui não. Eu vou pegar mais item e vou voltar. O negócio de carregar a arma depois é muito estranho, velho. Ah, tem um negócio aqui pro direito? Que tem? Sobe, sobe. Sobe. Não quero perder esse bicho, não. Olha lá, Exterminador do Futuro Imp. Olha que bizarro, velho. Esse jogo é muito escroto, velho. É desse mod, né? Que barulho é esse? Véi, tô escutando. Não sei se vocês estão conseguindo escutar esse barulho. É um barulho como se alguém estivesse batendo numa porta, alguma coisa assim. Aqui em área aberta você não vai matar, não, praga. Olha, você atira agora. Me matou. Então é cerveja. Não tô bêbado o suficiente pra jogar esse mod. Agora nós vai. Nós vai agora. Não bosta. Sobe, sobe. Sobe! Ah, esse é o barulho do bicho batendo. Vem cá, vem. Vou te matar na ignorância, por quê? Porque eu sou covarde. Vou gastar tudo nas balas. Oh. Vamos de novo! Não é justo! Se tivesse me cagado a 12. E literalmente tem que apertar outra vez, tá? Não é só ficar segurado o botão. Tem que apertar outra vez. Isso é uma merda. Praga. Easy fun. Praga.
Agora com um pouquinho mais de vida e armor, acho que eu aguento mais um pouco. Eu esqueço que tem carregadores. Você não entra aqui não? Ah, por isso que você atira, praga. Ah, entra sim. Eu não lembro dele ter um ataque, um range de ataque. Ele tinha um range de ataque, o Pink? Velho, não vou conseguir passar a primeira fase, velho. Toma vergonha na minha cara. Antes você se pergunta assim que se foda a regra de 3 vidas. Eu posso a primeira fase dessa... E olha que eu não sei nem se essa porra desse vídeo vai pro ar, hein? Tem dessa ainda. Frango safado, morrer tudo. Fica quieto, ciborgue. Credencial amarelo, ok. Irritado agora, seus filha da... Valeu! Praga. 5 balas. Vou fazer muita coisa com 5 balas. Não era 5 balas, praga. Véi, Robo Doom. O mod de Doom mais difícil que eu já joguei. Por enquanto, eu vou gravar só por aqui. Se vou upar no YouTube, se passar, eu vou ter uma continuação que eu vou treinar e vou voltar pra moer esse mod, tá? Eu não sei nem se vai upar por causa dessa música de fundo. Então, se gostaram, deem like. Se não gostaram, aceita, velho. Só isso que eu falo pra vocês.